Eu acho que na Season 5 agora nós vamos mudar de patamar, eu acho. No sentido assim, a gente vai ter muito mais time brigando sim. do que era antes. Hoje não tem time bobo mais não. Se a gente tava na Division agora, um time que tava mal, às vezes, lá mal na tabela e tal, é uma transmissão que os caras, às vezes, tipo assim, abalou, mas na outra vai e muda de postura e você vê, pô, não tem time bobo, velho. A Kings, um exemplo, Steluto, os caras brabo, né? Tipo, Ronald, Steluto, Rush e Prozin. Hoje caíram só top 12 e top 11. Em todas as partidas. Desequilibrou. Acho que a melhor foi um top 10 deles hoje. Horrível. E é o favorito, você bota fé? Acho que não existe esse favorito unânime mais. Acho que porque antes não tinha muito competitivo, né, cara? A galera não ligava muito pra isso. Não era meio que um trabalho você ganhar com isso. Eu acho que faz parte, assim como é o mobile, faz amadurecimento. Parte, do cenário, né? cenário. Então aí, não é? A pessoa fala, só fala da NFA, mas realmente esse projeto de, tipo, dar o auxílio em grana pros times, profissionalizar um contrato, tem um contrato. A equipe CNPJ e CNPJ assinam, né? Vocês vão ter que, acho que vai vir, a galera vai vir morar para cá, né, também, os jogadores, ou periodicamente vão vir mais vezes, né? Não é só morar em casa. Depois tem a ideia de fato, que era para começar desde o começo presencial, né? Então, vai tudo, cara, um pacotão de coisa que faz parte da evolução. E eu acho que com isso vem o equilíbrio maior. Vem o competitivo, vem trazendo mais jogadores novos, melhores, equipes contratando. Entendeu? Sempre para querer buscar o mais ali. E tem uma equipe, acho que não lembro qual campeonato, que é a PDT, cara, a própria Predators. Tá voando, cara. Tava líder lá. Ou tava em segundo com 5 quedas a menos. É isso. Então a gente vai ver, eu acho que vai ser um divisor de águas em vários sentidos. Também nesse equilíbrio maior. E não duvide, tá? Uma equipe não hypada liderando a tabela aí. Não hypada que eu digo de que não tem os jogadores gigantescos, sabe? Em números de rede social, os moleques voando. Eu tô vendo isso, você acredita? Né? É porque antes a maioria dos jogadores tinham medo de loud, disso, de PEN e tal. Tinha meio receio de jogar. Hoje em dia não tem mais isso, entendeu? Hoje em dia o moleque vai lá, pô, e daí que é loud, e daí que é PEN, e daí que é loud, vão amassar e pronto, entendeu? Então, muitos jogadores, muitas equipes novas aí amassando campeonatos diferentes. É um respeito que não precisa ter não dentro precisa do jogo, ter, né? sim.